de hoje. Como vocês podem ver, ó, nós fizemos um truque aqui no meu cabelo. Porque tá muito quente, não é, Gilson? E a gente que tem gravações assim, ó, o dia inteiro, entra e sai do carro, não adianta, não é? O cabelo acaba não aguentando. Então, o cabelo acaba ou ficando com muito frizz, e aquela, até pelo fato do calor mesmo. E fica mais fresquinho. Fica mais fresquinho. E um rabo de cavalo é uma coisa que eu digo sempre também, né, cara? Porque o rabo de cavalo, ele vai desde o dia a dia até uma peça super com elegante. Com certeza. Então, assim, ó, gente, foi colocado um aplique aqui, um rabão, pra dar um volume. Mais comprimento. Né? É, pra dar um comprimento. Isso eu acho que é um bom truque para as pessoas terem em casa um rabo pronto. Pronto. Exatamente. Porque agora é época de praia, tu tem festas, tem coisas, fácil. Ele é uma excelente alternativa. Isso nós vamos falar no programa da semana que vem, né, Gilson? Usar, e são as dicas que a gente vai dar daí para ano novo. E agora, pro Natal, a gente quer saber como é que tá a agenda aqui do Gilson Colares de Beleza. Como é que vai funcionar? Nesse período, entre Natal e Ano Novo, Gilson? Entre Natal e Ano Novo a gente vai trabalhar normal, horário normal, até dia 29. E no dia 31 a gente não vai abrir o salão com toda a equipe, apenas alguns profissionais que vão vir atender determinadas clientes que já agendaram com antecedência. Que cidade, porque ainda tem alguns bailes, tem festas em clube, jantares e nos hotéis também, né? Então a gente vai vir atender um número reservado de pessoas. Então, que ó, gente, com antecedência. É importante que façam as suas marcações de horário para não chegar na hora, como não vão estar todos os profissionais à disposição para poder ser atendido. Agendar com antecedência para quem quiser maquiar, pentear, para essas festas que ainda tem na cidade. Então a gente vai estar a nível plantão, assim. E pro Natal, Gilson? Pro Natal as pessoas já marcaram, né? Natal o pessoal geralmente marca umas vezes até 2 meses de antecedência. A gente divulga bastante nas redes sociais, divulga dentro do salão, para as pessoas se agilizarem e marcar os horários, né? Então a gente está com uma agenda bem corrida, tudo super agendado. Às vezes aparece algumas pessoas de última hora que esqueceram, né? E como a gente tem uma equipe grande e super dedicada, a gente dá um jeito, a gente sempre procura resolver o problema do cliente. Do ano. Já deu, foi um ano excelente. Só tem a. Olha, acho que a palavra é gratidão, né, cara? É. Porque as coisas estão acontecendo, fluindo, graças a Deus. Então, realmente, assim, a palavra para fechar com chave de ouro. Não, isso considerando que o Gilson Colares é um salão relativamente novo. Sim, ele com ano. Carreira solo, não terceiro é? Ano, e a gente, hoje, o Gilson acho que conseguiu formar uma equipe muito, muito harmônica. Muito. Não é? Porque vocês todos têm uma linha muito parecida de trabalho. Isso é uma coisa que eu valorizo bastante, não é, Gilson? Porque essa, a união é que faz a força, né? Pode parecer clichê, mas eu acredito muito nisso. E graças a Deus, eu agradeço a equipe que eu tenho também, porque é uma equipe muito coesa, uma equipe muito dedicada. Então eu só tenho que agradecer a eles, né? Pois é, e a gente tem que agradecer nós aqui do programa. Queremos agradecer essa equipe maravilhosa que esteve conosco durante todo o ano e que foi incansável. Não é? Sempre nos tratando com o maior carinho, acreditando no nosso produto, que é o Feminíssima que procura sempre se renovar, tá por dentro de tudo que está acontecendo, sempre se reinventando, porque eu acho que essa é a palavra, não é, Gilson? Isso é necessário, né, cara? Isso é necessário, a gente não pode ficar de braços e mãos atados num ano que foi um ano de crise, foi um ano difícil para todo mundo. Não é? Se a gente não se reinventa, a gente acaba ficando para trás, não é? E até um agradecimento especial também aos nossos clientes que acreditam na gente, né? Que acreditam no nosso trabalho, que acreditam na gente, que estão aí também. Porque sem eles, a gente não existiria, né, cara? Então, o cliente é a cereja do bolo, né? É isso aí. Então, eu aqui, junto com o Gilson, quero desejar para todo mundo que está nos assistindo, que foi nossa companhia esse ano, um feliz, feliz Natal, com muita paz, com muita saúde, com muita união, não é? Com uma única palavra de que o amor supera tudo. Exatamente. Não é? Então é a hora da gente deixar as diferenças para trás e valorizar as pessoas que estiveram junto, que com, a gente, junto com a gente, não é? Exatamente. E agradecer demais, gente. Essa é como o Gilson falou, gratidão é a palavra, não é? A gente deseja, assim, muita, mas muita saúde para todo mundo, porque a gente, com saúde, a gente consegue tudo. A gente consegue tudo, não é? A gente vai atrás. Eu acho que a única coisa que nos assusta
e que nos desestabiliza é quando a gente sabe que está com problema de saúde, exatamente. Não é, Gilson? Então, porque daí fica saúde, impotente. Exatamente. Não é? A gente tendo saúde, a gente consegue tudo nessa vida, minha gente. E isso é o mais importante. Então, queremos também avisar que o ano, que nós já estamos fazendo planos, muitos planos, para que o ano de 2019 seja muito bom. Como eu falei, a gente está sempre se reinventando. Essa é uma característica que eu e o Gilson temos em comum, não é? Que é se reinventar, se adaptar, se adequar a situações novas, não é? Então, o Feminíssima vem assim com muitas novidades para vocês que vão acontecendo. Eu acho que elas vão se finalizar, todas essas novidades que a gente tem planejado no final do primeiro semestre, porque tu tem que ir colocando as novidades aos poucos, né? As homeopáticas, não é? Mas eu acho que o resultado final vocês vão ver no final do primeiro semestre. E vem muita coisa boa por aí. A gente quer convidar também a outros empresários que ainda não experimentaram essa ferramenta para divulgar os seus produtos, não é? E para que experimentem, porque o resultado é muito surpreendente. Nós temos histórias dentro do nosso tempo de programa, de 11 anos de programa, de muito crescimento de parceiros. Então é um crescimento sólido que se manteve, não assim aquela coisa que vem um boom e depois não termina. A gente consegue fazer um trabalho muito... Faz as coisas, além de fazer com o coração, se faz as coisas com o pé no chão e um trabalho sério. Né? Claro. Se oferece um serviço sério. E eu posso dar, assim, tu nem tá me pedindo, mas eu vou dar o meu depoimento, porque eu tô simplesmente há 11, 12 anos, eu acho, né? Sim, mais ou menos, nós temos 11 anos. Praticamente é, desde que o programa começou. E eu sou prova viva disso, né? Tudo isso aqui, o Feminíssima faz parte, me ajudou a conquistar muita coisa. Então, eu tenho também que agradecer a isso tudo, porque foi através dessa oportunidade que me oportunizou outras coisas e chegar aonde eu cheguei. Então, feminista faz parte da minha história. Então, realmente, eu sou prova disso. É um depoimento muito verdadeiro para quem ainda não apostou ou ainda não buscou nesse tipo de ferramenta, porque funciona e funciona muito. E a vantagem da gente estar assim, ó, num canal menor, é que a gente consegue trabalhar com valores possíveis para que exatamente o cliente consiga se manter no ar todo mês. Ele não faz um único mês de propaganda, e a propaganda eficiente mesmo, ela funciona em cima da repetição. É que é permanente. Não é? Ela funciona em cima da repetição. E a gente faz um trabalho dentro do programa onde a gente coloca aquilo que a gente acredita. E não fazer por fazer a propaganda. Não, exatamente. Porque se fosse fazer por fazer, gente, tem tanta gente que nos procura, mas que ou o serviço não é aprovado, ou a gente ouviu coisas que não são satisfatórias para aquele nosso telespectador. E a gente tem essa honestidade, vamos chamar assim, de não colocar no programa porque a gente sabe que não vai corresponder. E também de tirar quando é preciso. Não é quando a gente vê que não corresponde mais. Então, para quem nunca experimentou, para os empresários que estão aí, profissionais, liberais, a gente convida para que experimentem essa ferramenta. E agora nós estamos também entrando com muita força nas redes sociais, porque a gente sabe que elas são fortes mesmo e que um trabalho complementa o outro. Exatamente. Então, então a gente consegue pegar o cliente por todos os lados, não é, Gilson? Atingir um público maior também e também divulgar muito mais o trabalho de todos. Com certeza, porque o nosso interesse é que o nosso cliente tenha retorno. Claro. Se ele não tiver retorno, ele não vai ficar no programa. Sem dúvida. Não é? Então, é crescimento para todos, né? É crescimento para todos. E, então a gente tem clientes que estão conosco já há 11 anos, como é o caso do Gilson, e isso nos deixa muito felizes, porque esses clientes estão sem precisar cumprir um contrato. Eles estão porque eles querem. Exato. Então, eu acho que essa é a nossa maior
Eu acho que essa forma que vocês conduzem, que vocês administram isso tudo, Cali, eu acho que isso é uma coisa que ajuda, inclusive, a fidelizar muito mais com o cliente. Com certeza. Né? Porque o cliente tem liberdade. É, né? Isso é importante, então, isso é Gilson? Gilson, assim, ó, muito obrigada pela confiança. Eu quero. Tá? No nosso trabalho, a gente, além de super amigo, mas super mesmo, vocês não têm noção de quanto. Anos. Né? A gente, além de se gostar muito, a gente... se respeita profissionalmente e eu quero agradecer, assim, para mim é uma honra ter um espaço como teu no programa. Muito obrigado, Camila. Tá? Eu te digo a mesma coisa, que as portas do meu salão vão estar sempre abertas para o feminismo e é para mim um prazer e uma honra muito grande fazer parte da história do feminismo também. Com certeza. Depois, desde que começou. Então, obrigado. Acabamos fazendo uma DR aqui com vocês, mas semana que vem a gente promete que vai ter dica muito bacana. Até o próximo.